Isso não vai ficar barato. Estão escoltando a carga! Vamos seguir adiante! Não tem nada de errado em melhorar um pouquinho. Todo mundo pra cima!
dele. Isso não estava nos planos. Agrupem-se! Vamos manter a carga na estrada! Eu tenho uma bala guardada para você. Eu tenho uma bala guardada pra você. Eles estão me dando nos nervos. Agrupem-se aqui. Entendi. Para de enrolar o pneu da morte. Recuperada. Ordem a carga em movimento. Obrigada. Faltam 60 segundos da minha vida. Vitória. Jogada da partida. Oh, faz alguma coisa! Abate dupla.